Olá, muito boa noite. Que Deus abençoe você no nome do Senhor Jesus. Aqui quem fala é o seu amigo pastor José Carlos, e nós vamos agora aqui nos preparar para a oração da noite especial. A Bíblia fala sobre a história de Gideão. Gideão vivia numa terra com o povo de Israel e os inimigos todos os anos invadiam a terra e levavam tudo o que eles tinham. O povo de Israel ia se esconder nas cavernas, mas Gideão não aceitava aquela situação. E por isso, Deus o escolheu para libertar o povo de Israel. Mas isso, humanamente falando, era impossível, porque os inimigos eram numerosos. Mas a Bíblia diz que Deus ele deu poder para Gideão. Lá em Juízes capítulo 6, no versículo 34 está escrito: Então o Espírito do Senhor revestiu a Gideão. Quando o Espírito de Deus revestiu a Gideão, ele tocou a trombeta e 300 homens escolhidos, tocados por Deus, se juntaram a ele. E ele, com esses 300, venceu um exército que era mais de 150 mil homens. Nessa noite, a nossa oração será também para que o Espírito de Deus revista você, para que você alcance a vitória sobre os problemas. Pode já escrever, se quiser, aqui nos comentários, os problemas que você quer vencer. E nós estaremos incluindo nessa oração da noite. Antes de orar, quero convidar você que está pela primeira vez a se inscrever no canal, clicando no botão abaixo do vídeo inscrever-se. Você vai gostar bastante e Deus irá abençoar a sua vida. Acione também o sininho, todas as notificações, para você ser avisado ou avisada quando colocarmos aqui novas orações. E se você quiser mostrar a sua gratidão, é só dar o seu like e compartilhar essa oração. Vamos falar com Deus? Vamos orar? Fica comigo até o final. Senhor nosso Deus, nosso Pai e nosso Salvador. É no nome de Jesus Cristo que nesse momento nós entramos na tua santa e poderosa presença para a nossa oração da noite especial. E eu peço ao Senhor que através dessa oração o Senhor venha derramar o mesmo espírito de força, de coragem, de intrepidez que o Senhor derramou sobre Gideão. Que o Senhor venha revestir essa pessoa com o Espírito Santo, assim como o Senhor revestiu a Gideão. Gideão era um homem inconformado, era um homem que não aceitava a situação. E por isso o Senhor o escolheu para livrar o povo de Israel das mãos dos midianitas. E eu oro por essa pessoa também, que não se conforma com os problemas que ela está passando. Essa pessoa que não aceita a situação que ela está vivendo. Talvez ele esteja passando por humilhações. Todos progridem na vida, todos conseguem as coisas, mas ela sempre fica para trás. E por isso ela é humilhada,
ela é considerada muitas das vezes pelos outros como uma pobre coitada, uma derrotada. E ela não aceita isso. Mas em nome de Jesus, assim como o Senhor viu Gideão, viu o coração dele, viu a revolta dele, nessa noite, o Senhor está olhando para essa pessoa. Ela não está aqui junto de nós, orando agora e ouvindo essa oração por coincidência. Mas ela está aqui porque o Senhor sabe de tudo que ela tem passado. E em nome de Jesus, seja o que for o que ela está passando, ela vai vencer. Ela vai dar a volta por cima. Ela vai sair dessa situação. Então vem agora, meu Pai. Vem agora derramar o Teu Espírito Santo sobre ela. Vem agora revesti-la com o Teu poder, meu Pai. Ó, meu Deus, nós estamos aqui nessa noite buscando o Senhor de todo o nosso coração. O Senhor disse: aqueles que me buscam me acham. Então venha estender a tua mão. Os inimigos do povo de Israel, os inimigos de Gideão, eram os midianitas, os amalequitas e os povos do Oriente. E os inimigos dessa pessoa têm sido as doenças, o desemprego, a inveja, os problemas familiares. Mas assim como Gideão venceu, ela vai vencer. Ela não vai mais desistir. Ela não vai desanimar. Mas ela vai se encher do teu poder, vai para a luta e vai vencer, seja o que for. Meu Deus, eu apresento aqui os pedidos de oração que estão sendo deixados agora aqui nos comentários do canal. Eu oro também, Senhor, por todos os sustentadores da obra de Deus. Aqueles que têm sido como os 300 de Gideão, que têm nos ajudado através de compartilhar as orações aqui do canal, nos seus grupos. Então abençoa todos os sustentadores aqui do canal. Meu Deus, que essa pessoa tenha uma noite abençoada e que ela possa acordar fortalecida, revestida e preparada para vencer todos os problemas. Reveste ela com teu espírito, como o Senhor revestiu Gideão. Cuida desse que trabalha à noite, esse que está agora já no seu trabalho ou se dirigindo para o trabalho. Cuida e abençoa, meu Pai. Pois essa é a oração que fazemos da noite especial. Te louvamos, te agradecemos e te exaltamos. Em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo. Amém. E graças a Deus. Agora respira fundo e diga graças a Deus. Se você ainda não escreveu o seu pedido de oração, vai escrevendo aqui nos comentários, porque eu oro na igreja também em particular. Eu quero convidar você que está aqui e ainda não é, eu quero convidar você para ser um sustentador da obra de Deus aqui no canal. Todos os dias eu oro pelos sustentadores. O sustentador da obra de Deus é aquela pessoa que compartilha as nossas orações aqui do canal. É aquela pessoa que depois de ouvir a oração, ela já envia para o seu grupo de WhatsApp, para o Telegram, ela coloca lá na página do Facebook, ela compartilha lá no Instagram, nas mídias sociais que temos por aí.
e isso tem sido uma bênção. Muita gente entra em contato comigo dizendo: olha, a minha amiga compartilhou a oração do Senhor lá no nosso grupo e foi uma bênção. Eu estava com um problema sério, comecei a ouvir as orações que ela compartilhava e Deus abençoou. Olha que maravilha. Então, se você quer ser o sustentador, é muito simples. É começar a compartilhar a partir de hoje. Você pode até escrever, se você quiser, aqui nos comentários, o seu nome, dizendo que você quer ser uma sustentadora, um sustentador. Aí a gente vai também colocar lá no livro que temos dos sustentadores da obra de Deus. Isso vai ser uma bênção. Assim como você ajuda, Deus também vai ajudar você. Que Deus abençoe. Não esqueça de dar o seu like se você gosta aqui do canal. Deus abençoe. Tenha uma boa noite.